Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui ao canal. Para quem não me conhece, e se vocês são novos por aqui, o meu nome é Rosário e este é o meu canal Rosário Almeida. Se são novos por aqui, também convido-vos a colocarem desde já o vosso like e a subscrever o canal. Hoje trago-vos um vídeo de compras, que é aquilo que vocês gostam e que me pedem. Fui desta vez, fui fazer as compras ao Lidl, até porque a minha mãe me tinha pedido se lhe passava no Lidl para lhe trazer uns detergentes e, portanto, foi dois em um. Como eu tinha que fazer as compras da semana, aproveitei e trouxe os detergentes para a minha mãe e trouxe coisas cá para casa, da mercearia, de frigorífico, e fiz assim uma compra gigante. Aproveitei e trouxe mais algumas coisas para evitar ir com mais frequência às compras, e é isso que eu vos vou mostrar e que vou partilhar com vocês. Vou-vos mostrar então as compras que eu fiz no Lidl. Foram assim umas compritas grandes, quase parecem as compras do mês, mas não. Aproveitei ir lá. Algumas coisas estavam em promoção, outras coisas eu estava a precisar. Ainda trouxe uns detergentes para a minha mãe, que ela me pediu. Já não estão aqui nestas compras todas, mas já que lá estava, aproveitei para trazer assim mais alguma coisa para não ir tantas vezes ao supermercado. Ora bem, o que é que temos aqui? Eu vou-vos deixar depois os preços parcelados no vídeo. Comprei, como vocês estão a ver, fiambre da perna, chourição de ceia, estas natas de... que eu gosto muito destas natas para doces, iogurtes. Os meus filhos gostam muito daqueles iogurtes. Comprei limas, e vou precisar, courgette, que estava em promoção, couve-flor, alface, 2 kg de arroz basmati, isto é couve-coração, este tomate bio, o cherry. O meu marido gosta muito desta mistura, portanto isto é muesli, ele gosta muito. Estas são de frutas e esta também é de outra qualidade. Trouxe este queijo de mistura, queijo mussarela, queijo fatiado, amendoim, esparguete, tomate de lata. Trouxe também esta bolacha digestiva, leite condensado, porque vou precisar para fazer uma sobremesa, que depois partilharei com vocês. Este chocolate culinário que eu gosto bastante. Farinha de trigo 55, trouxe farinha de milho porque também gosto sempre de ter cá em casa. Estes amendoins fritos são muito, muito bons, não têm sal. Trouxe, o meu marido gosta muito de sementes de abóbora, portanto também trouxe. Frutos secos, esta mistura e estavam em promoção. Estas bolachinhas dá para os meus filhos levarem para a faculdade, dentro da mochila. Trouxe estas tortilhas que nós gostamos sempre de ter cá em casa. Este sumo, cá em casa, os meus filhos e o meu marido gostam muito deste sumo, é muito bom. Trouxe vinho branco para tempero. Este leite de amêndoa, que é o leite que de facto nós consumimos. Trouxe estes suminhos assim pequeninos individuais para os meus filhos levarem. Ah, e trouxe este café para a máquina Dolce Gusto. Este é o longo, muito bom. E este é o expresso, também muito bom. Este que eu trouxe aqui, eu não tenho esta máquina cá em casa, mas tenho uma no meu local de trabalho e é o café que eu bebo lá à hora do almoço. Trouxe este creme da Cien, é muito bom, hidratante, é barato e é muito, muito bom, que recomendo. Assim, aqui foram as compras de mercearia. Como vos disse, vou deixar os preços parcelados. Ah, ainda trouxe estas batatas fritas para um snack. Deixo tudo parcelado no vídeo. Vamos agora à carne. Comprei então esta embalagem familiar de bifanas. Comprei este coelho. Esta marca é da MIT, é muito bom. Eu, em tempo, cheguei a encomendar diretamente à MIT e eles vieram-me aqui trazer a casa. Nem sabia que o Lidl comercializava esta marca. E este coelho é muito, muito bom. Esta marca é espetacular. Comprei também estes bifinhos de lombo de porco preto e estes bifinhos da perna de peru, que são muito agradáveis, muito bons. Moelas, que também gostamos bastante. E esta embalagem de frango, perninhas de frango, que eu chamo-lhe pernas de frango com costas,
1,5 kg, que é uma embalagem, é XXL, portanto, é uma embalagem familiar. E estas foram as compras que eu fiz no Lidl. Gastei 93,63 euros. Agora tenho que descontar aqui os detergentes que trouxe para a minha mãe. E há uma coisa que eu trouxe e me esqueci, por indicação vossa, daqui do YouTube, trouxe este amaciador da marca do Lidl, é do Si, e vou experimentar. E depois dou-vos o meu feedback. Portanto, estas foram as compras que eu fiz no Lidl. Eu já nem ia lá há imenso tempo até, e gostei bastante de lá ir hoje, e trouxe assim já umas compras maiores. Pronto, para ir às compras ao supermercado. Hoje partilhei com vocês mais um vídeo de compras, que é aquilo que vocês gostam e que me pedem. Fui ao Lidl desta vez, não fui ao Mercadona, fui ao Lidl porque tinha necessidade de lá ir e acabei por trazer, assim, fiz uma mega compra de produtos, quer de mercearia, quer de coisas para o frigorífico, legumes, iogurtes, queijo. Ainda trouxe também uns detergentes para a minha mãe e um amaciador de roupa que eu partilhei no vídeo que segui as vossas indicações e vou experimentar. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não se esqueçam, coloquem desde já o vosso like, subscrevam o canal. A quem já o fez e a todos os meus subscritores, um grande beijinho, grata de coração e grata por estarem sempre desse lado a acompanhar. E por hoje eu despeço. Marcamos encontro no próximo vídeo. Até lá, fiquem bem. Tchau!